Clique da morte. O barulho mais aterrorizante da recuperação de dados. Este aqui é o barulho que o seu HD deve fazer quando está em pleno funcionamento. É exatamente o que você está pensando, quase nenhum. Se o seu dispositivo fizer um ruído estranho, qualquer coisa diferente do que acabamos de mostrar, significa que algo de errado não está certo. Clique da morte. Esse, sem dúvidas, é o barulho mais aterrorizante da recuperação de dados. Nós vamos colocar aqui agora um HD fazendo esse barulho. Se o seu dispositivo está apresentando o mesmo ruído, cara, pare de usar agora esse dispositivo. Então agora vamos aos 3 principais motivos que causam ruídos em HDs. O primeiro dele é quando o dispositivo ele apresenta uma falha nas cabeças de leitura, o que é o mais comum. As cabeças de leitura elas podem se desgastar com o tempo, né? Então fazendo ali leitura e gravação constante, ela pode ter uma degradação ali, né? Um desgaste nela e ela vai começar a falhar. Quando ela começa a falhar, ela vai tentar fazer o sobrevoo para fazer a leitura dos dados ali ou a gravação, e esse dispositivo pode apresentar ruídos estranhos ou até barulhos mais comuns como cliques. O motivo de número 2 é que esse disco magnético ele pode ter tido algum desgaste também ou algum setor ruim, como as cabeças de leitura pode ter tido contato com esse disco e deixado ali alguma marca ou algum arranhão. Então no momento que a cabeça de leitura ela vai sobrevoar o disco e tentar ler aquele setor que está danificado, ela também vai apresentar ruídos, pode apresentar quase que um bip, pode apresentar ali um clique também. O mais comum são cliques. Quase todos os motivos eles podem apresentar cliques. Os barulhos mais incomuns são quando eles apresentam alguns tipos de bips. Então eles tentam ler aquele setor ruim ali, não conseguem, começa a falhar e o que chamamos aí de bater cabeça, ou que as pessoas costumam dizer na internet também, bater agulha, tá bom? Então o motivo de número 3, que é o mais incomum, é a PCB estar apresentando alguma falha. A placa lógica ela tem o objetivo de alimentar o dispositivo, né? Então passa todas as tensões ali e ela deve alimentar da forma correta. Tem uma tensão exata que o motor precisa receber e as cabeças de leitura precisam receber para o pleno funcionamento. Então, uma vez que essa placa ela apresenta uma falha nas tensões, ela vai mandar ali um comando incorreto, por exemplo, para o motor, ele não vai girar na velocidade necessária. Ele pode também mandar um comando incorreto para as cabeças de leitura. As cabeças de leitura vão entender que há um erro e vai começar a bater ali e apresentar ruídos estranhos.